Existem três questões essenciais que a gente sabe há cerca de 2.500 anos sobre mudança de hábito, sobre ética. Essa é uma discussão de ética. Vocês estão fazendo um debate sobre ética. É que normalmente a gente, quando pensa em ética, a gente pensa, sei lá, em Brasília. Que recentemente não é o meu lugar do mundo para pensar em ética. Assim. Se tem uma coisa boa do que a gente está vivendo hoje no Brasil, é a possibilidade de perceber que, às vezes, se ocupando da vida imediata e das pessoas com quem a gente vive imediatamente, produz resultados mais diretos do que ficar preocupando com gente que está tão longe de você, né? Isso é coisa que a gente tem aprendido no Brasil, tem viajado muito, e isso é de fato uma cultura que vem se instalando nas pessoas, inclusive no mundo corporativo. Você muda comportamentos dentro daquilo que se chama na filosofia pelotãozinho, little platoon, se fala em inglês. Você muda comportamento na relação com as pessoas que estão próximas de você, não a partir de teorias abstratas sobre a humanidade como um todo, mas sim quem está ali junto com você, quem sangra junto com você. É assim que você muda comportamento. Então, tem três grandes vertentes que eu acho que convergem para a preocupação de vocês aqui, nesse primeiro momento. Depois eu vou à questão mais histórica do momento. Primeiro, o seguinte: não se consegue mudar hábitos facilmente. Em inglês, existe uma máxima, que muitos de vocês conhecem, que é habits die hard. Quer dizer, são duros de matar, né? Hábito é uma coisa muito difícil de mudar. E a gente não deve olhar para isso sem um certo cuidado. Por exemplo, no caso de você correr risco, tá? Ou no caso de você querer, no caso dos homens principalmente, que adoram correr risco ou fingir que gostam de correr risco, isso é um hábito que é muito ancestral na humanidade, né? Os machos da espécie sempre foram estimulados a correr risco. Se ele não corresse risco, ele não trazia a caça para o bando. Se ele não trouxesse a caça para o bando, ele não conseguia cruzar, porque ele era visto como um derrotado, frouxo, fraco, incompetente. E isso a gente sabe, isso é uma coisa ancestral. Então, eu digo isso pelo seguinte: uma das primeiras coisas que a gente aprende quando a gente quer mudar alguma coisa ou quando quer olhar para um problema, a gente deve respeitar a dificuldade. Deve ter reverência. Os hábitos, inclusive do ponto de vista, durante muito tempo, muita gente achou que se você morresse pela empresa, a empresa achava que você era lindo, certo? Ou se você morresse pela empresa, você achava que assim o seu emprego estava garantido. Isso já não na pré-história, isso ontem. Isso é uma discussão contemporânea, né? Presente no mundo contemporâneo, até que ponto você é capaz de priorizar determinadas coisas na sua vida. E como a gente depende economicamente da nossa atividade produtiva, muitas vezes a gente acaba priorizando a atividade produtiva que pode colocar em risco quando é feita dessa forma. Então, essa é a primeira coisa que eu estou dizendo para vocês é o seguinte: hábitos die hard. Porque eles estão profundamente arraigados numa experiência constituída. Não é porque você é um idiota, ou porque você não consegue aprender, ou porque você é uma anta e que todo mundo é melhor que você. Não, é porque os hábitos estão enraigados. Então, a primeira coisa é a seguinte: você não consegue ter uma alteração ética. E ética é o seguinte, ó. Fora as definições todas que tem por aí, uma das melhores definições, e eu acho que útil para vocês nessa discussão, e essa é uma discussão ética que vocês estão tendo, né? É a seguinte: pensar eticamente é pensar onde alocar recursos para que você tenha o melhor convívio no grupo. Onde que você deve alocar recursos? Onde você deve, o que você deve prestar atenção para produzir um melhor convívio dentro do grupo? E aí vai a primeira questão, né? Olha, há uns 200, 300 anos já se pensou em análise de comportamento humano
que é fundamental o bem-estar das pessoas para que elas consigam agir eticamente. Ou seja, aquilo que há pouco vocês escutavam, de que por detrás de um número tem uma pessoa, né? Isso daí, às vezes a gente tende a achar que isso não é verdade, porque o que importa é número. E a gente está acostumado a pensar isso, que o importa é número, porque a gente lida com produção. Isso aí, eu acho isso uma das questões que eu queria deixar claro na minha conversa com vocês. A minha intenção não é apresentar para vocês, assim, uma fala bonitinha em que vocês vão sair daqui achando que é tudo lindo. Eu não faço isso, né? A gente está acostumado a pensar só em números. Só que por detrás de números existe gente. Isso significa o quê? Significa que quando o ambiente é ruim, as pessoas se sentem mal. E quando elas se sentem mal, elas tendem a agir de modo antiético. Elas tendem a não colaborar com o grupo. Elas tendem a se tornar pessoas mais perigosas porque elas se sentem mal. Isso não é uma... Eu não estou descobrindo a roda, nem estou dizendo para vocês uma novidade, tá? Isso se sabe em análise de comportamento humano desde o final do século XVIII, hein? Já tem literatura sobre isso. Então não é uma coisa que os americanos descobriram ontem, tá bom? Não, isso é uma coisa que na Inglaterra, os primeiros autores que tratam desse assunto trazem essa ideia. Olha, quando você quer alocar recursos de comportamento, ética, né? Comportamento, hábitos. Quando você quer alocar recursos de comportamento, de hábitos, para melhorar o convívio, leve sempre em conta uma regra. Esses hábitos, se eles aumentarem o bem-estar, a tendência deles é que funcione essa alocação de comportamento. Se melhorar o convívio, a tendência é que funcione esse procedimento de alocação de recursos. Se não melhorar, não está funcionando. Por quê? Porque os seres humanos, na maior parte do tempo, tomam decisões racionais. E decisões são essas? Diminuir o sofrimento e melhorar o bem-estar. Diminuir o sofrimento e melhorar o bem-estar. O problema é que às vezes é muito claro para você o que é o bem-estar. Às vezes você acha que o bem-estar é ter na sua cabeça a certeza que você vai conseguir trabalhar os próximos 100 anos onde você está. Quando na realidade, às vezes o bem-estar não é você pensar no que vai acontecer daqui 100 anos, mas é você pensar em como você vai estar no próximo final de semana. Se você vai conseguir usufruir no próximo final de semana do que você precisa usufruir. Então, o cálculo utilitário, como se fala tecnicamente, o cálculo do bem-estar, uma das características dele, tecnicamente falando, é o seguinte. Quando você pensa no bem-estar, você deve pensar, o efeito do que eu estou fazendo para produzir bem-estar vai ser muito remoto, que eles chamam de remoteness. Se o efeito é muito remoto, é melhor você procurar uma ação que o efeito seja mais próximo. Porque se for muito remoto, as pessoas desistem. Outra coisa, aquilo que eu vou fazer vai produzir bem-estar numa escala maior ou menor para o número de pessoas. Quanto maior é a escala, melhor é a atitude. Quanto menor é a escala, pior é a atitude. Isso é um dos problemas éticos do comportamento da classe política brasileira, esse. Porque eles não fazem esse cálculo. Eles não levam em conta o bem-estar do maior número possível de pessoas. Só o bem-estar do menor número possível de pessoas. O problema é que quando você está numa atividade econômica, como vocês estão, uma atividade produtiva, você não pode correr o risco de achar que o menor número de pessoas basta. Você depende do número maior de pessoas. Então, quando você pensa em bem-estar, você tem que pensar no número maior de pessoas. Olha, o bem-estar, paulatinamente, vai se transformando em regiões do mundo onde o capitalismo é melhor sucedido, onde as pessoas têm melhores condições materiais de vida, o bem-estar vai se tornando uma variável dentro da sustentabilidade econômica da empresa. O mal-estar vai se tornando uma variável de insustentabilidade econômica da empresa. Quer um exemplo? Se você se sente mal, ou se você corre risco,
Isso gera passivo trabalhista. Isso gera passivo de todo tipo. E as empresas, à medida que a sociedade vai se tornando mais controlada pelos processos jurídicos, as empresas vão sofrendo cada vez mais com passivos. Elas não podem arcar com isso. Então, alguém que não é responsável pelo que faz, que terceiriza a responsabilidade, que não é autônomo, que não sabe valorizar pela sua própria segurança, é alguém que se torna uma variável complicada na sustentabilidade de toda a sobrevivência da empresa. Então, não se trata de uma discussão do sexo dos anjos. Isso é uma discussão que tem uma relação direta com a sustentabilidade econômica do sistema todo. E a sustentabilidade econômica da empresa significa a sua sustentabilidade econômica. Significa a nossa sustentabilidade como um todo. Porque economia é a ciência que cuida da casa, né? Esse é o nome, né? Esse é um termo aí. Às vezes não importa nada, mas às vezes a etimologia ajuda. Economia significa a organização da casa, a organização de onde você está vivendo. Então, essa discussão ética, que significa hábitos e comportamentos, ela é diretamente econômica no sentido mais profundo da expressão. Porque ela representa o cuidar da sua casa. Cuidar da sua casa significa cuidar da economia da sua casa. Economia de hábitos e costumes que gera economia produtiva ou improdutiva. Então, essa é a primeira coisa quando a gente está falando de ética, de hábitos e costumes, né? E por que é importante mudar os hábitos e costumes? Porque esses hábitos e costumes mudados, quando ele melhora o bem-estar, ele melhora o convívio entre as pessoas. Então, eu já falei, por exemplo, a intensidade, né? Quanto melhor e mais intenso é o bem-estar, melhor as pessoas funcionam, mais sentido elas veem na vida. Quando elas sofrem muito, menos sentido elas veem na vida. E quanto menos sentido elas veem na vida, pior é as coisas, são as coisas. E uma característica do mundo que a gente vive, aí eu vou passeando já de uma outra questão, é de que cada vez mais a vida do trabalho está misturada com a vida pessoal. Faz uma tentativa de fazer a diferença entre sua vida de trabalho e sua vida pessoal, para ver se você vai conseguir fazer muito bem essa diferença. Cada vez mais a coisa está misturada. Por uma série de razões. Seja porque as mídias sociais tornaram a vida transparente, e o que você faz lá bate aqui, e o que você faz aqui bate lá. Os mecanismos de transparência da vida exigem de nós cada vez mais cuidado com ela. Em todos os níveis. Você bate uma foto amanhã sua porque você está se achando linda na frente do espelho, ou porque você está se achando o máximo. E o cara mais gostoso da frente do espelho e posta, ela nunca mais sai das mídias sociais. As mídias sociais são como uma espécie de inferno. Uma vez lá, é para sempre. Você nunca sai. Então, a vida hoje demanda muito cuidado por conta da transparência dela. E por conta do fato de que o que acontece do lado de fora acontece aqui. E o que acontece aqui está misturado com o lado de fora. As decisões que você toma aqui impactam seu cotidiano. E as decisões que você toma no seu cotidiano impacta você aqui. E à medida que o mundo é definido pela lógica da produção, como é o nosso, e eu falo isso no sentido que a produção é que garante a sobrevivência das pessoas, sem produção ninguém sobrevive, certo? Então, à medida em que a vida é tomada pela lógica da produção, cada vez mais o trabalho representa para nós muita coisa. Então, há uma tendência à convergência entre a vida do trabalho e a vida exterior ao trabalho. O mundo corporativo, ele cada vez mais toma consciência que ele é uma sociedade em si. Que ele é, existe uma sociedade, portanto, existe cidadania dentro dele. Né? E existir cidadania dentro dele significa as pessoas se sentirem responsáveis pelo lugar onde ela está. Quando você não é cidadão, onde você vive, você paga por isso. Você sofre com isso e todo mundo sofre com isso junto com você. Segunda coisa, prática. Isso vocês estavam vendo aqui dos seus colegas antes, da própria liderança da empresa. É importante fazer manual, é importante estabelecer processos, procedimentos no papel, mas não se muda hábito a não ser com outro hábito.
Você não muda hábito como ideia. A ideia é importante, claro, nós somos seres racionais, né? Mas você não muda hábito como ideia. Você só muda hábito com outro hábito. E para você assumir um outro hábito, nós somos seres inteligentes e seres de hábitos. Nós temos hábitos, como eu dizia há pouco, que às vezes hoje podem não fazer sentido, mas lá atrás fez. E a gente tem hábitos que às vezes a gente nem deu o sentido deles, mas eles existem. Quer dar um exemplo da força dos hábitos, que às vezes a gente não reconhece? Quando morre uma pessoa que você ama, antes de você ter essa experiência, quando você é mais jovem, por exemplo, e é muito difícil isso acontecer, dificilmente você entende por que as pessoas se reúnem ao redor do morto e ficam chorando. Só quando você passa por isso é que você entende. Porque existe esse hábito. E você diz, ah, mas não tem sentido nenhum. Não tem. Porque ali estão juntas as pessoas que estão passando pelo mesmo sofrimento devido àquilo que elas perderam, aquele ou aquela que eles perderam. E, portanto, existe esse ritual de fazer isso. Portanto, você só muda hábito por outro hábito. E esse outro hábito, ele só respeita a prática. Hábito só respeita a prática. É que nem criança. Criança, você diz para ela, filho, você tem que ser honesto. Mas se ela vê você não sendo, ela não vai levar a sério o que você está falando. Então, o hábito só se muda com a prática. E o hábito que você quer instalar, ele tem que ir aos poucos demonstrando a vantagem que ele tem. Porque nós somos seres utilitários, lembra que eu falava antes? Nós tomamos atitudes no sentido de diminuir o sofrimento. Então, eu acho importante, como conversava quando a gente teve um papo no telefone sobre isso semana passada, eu acho importante vocês entenderem, ficar claro para vocês que esse processo que vocês estão passando é um processo que está inserido no momento histórico que a gente vive. As pessoas são cada vez mais chamadas a serem responsáveis pelo que elas fazem. Primeiro, porque o mundo é muito complicado, muito complexo. Quando o mundo só tinha 10 pessoas, era fácil de você tomar conta das 10. Agora o mundo tem 7 bilhões. E 7 bilhões de pessoas, se elas não forem minimamente responsáveis pelo que elas fazem, o sistema não aguenta. É economicamente inviável. Pessoas que não assumem a própria responsabilidade pelo que elas fazem. É uma variável de insustentabilidade da vida. A sustentabilidade, compreendida como comportamento que não põe em risco o sistema, ele não funciona se toda vez você precisar de uma autoridade que venha resolver o problema. É que a dificuldade da discussão da sustentabilidade, em geral, estou falando só de ecologia, não, que era o tema da convenção. A dificuldade é porque toda vez que você precisa de uma autoridade que resolva, é difícil você manter o sistema. E sustentabilidade significa a sobrevivência do sistema, né? Se o sistema é capaz de se autorreproduzir sem depender o tempo inteiro de alguma coisa que traga para ele recurso o tempo inteiro, né? E ele tem que ter um ciclo de sobrevida. Então, assim, prática, certo? Mudança de hábito só muda com prática. Depois, essa prática, ela tem que estar associada à experiência de bem-estar do ser humano. E o bem-estar do ser humano, ele depende de várias variáveis, tá? Eu vou dizer algumas delas para vocês aqui. E o ambiente tem que ser coerente. Se você está querendo instalar uma cultura no seu ambiente de trabalho, em que a pessoa deve ser estimulada a dizer não ao risco, a assumir a responsabilidade dela, a saber que a sustentabilidade do sistema depende dela fazer isso, e não dela virar uma variável no passivo que a empresa tem que lidar, e que ela tem que lidar na vida dela com esse passivo, porque o passivo não é só da empresa, o passivo é do marido, da mulher, dos filhos, e tudo está em volta dela. Para ela tomar essa atitude, ela tem que perceber que as pessoas que estiverem tomando essa atitude serão valorizadas. Isso que a gente chama de coerência do sistema. Se você falar, isso é um dos problemas que o Brasil tem, inclusive.
Ponto de vista político, eu quero dizer. O sistema, ele responde à coerência. Se estão dizendo para mim que eu devo ter coragem de dizer não ao risco e não ficar com medo de acharem que eu sou covarde, ou eu não ficar achando que o meu chefe vai dizer que eu não estou vestindo a camisa, certo? Se eu não for reconhecido na minha decisão de dizer não, não vai funcionar. Não funciona, certo? Quer dizer, o ambiente onde você está tem que ter coerência na prática. Tem que haver reconhecimento do que você faz. Isso não é só na empresa, não. A empresa é o pelotãozinho. Isso aqui é um pelotãozinho que vocês vivem. Então, esse é mais fácil você resolver problemas assim do que num país, porque é um pelotãozinho no sentido técnico, onde as relações são mais próximas, né? Como que você reconhece que uma pessoa é honesta? Convivendo com ela. Não fazendo propaganda. Como você reconhece que uma pessoa é generosa? Convivendo com ela. Todo dia. Como você reconhece que uma pessoa é mesquinha? Todo mundo paga o café, menos ela. Nunca. Ah, esqueci o dinheiro. Durante 30 anos. Todo mundo sabe que a pessoa é mesquinha. Ah, não. Ah, esqueci o cheque hoje. Pô, meu cartão está vencido. Nunca consegue dividir nada, né? Como você reconhece que uma pessoa, no caso da liderança, presta atenção no mérito? Quando aquela pessoa que tem mérito se vê enxergada pelo chefe. Não adianta o chefe dizer que te ama. Você só percebe o amor dele na prática. Amor é outra coisa que a prática. Não é teórica. Então, quando você está lidando com prática, com hábitos, que a gente chama de ética, no sentido largo do termo, sempre conta aquilo que você vê no dia a dia. Se uma pessoa é delicada com os outros cotidianamente, as pessoas descobrem que ela é preocupada na lida com as outras pessoas cotidianamente. Você não precisa nem dizer. Os outros veem isso. Mesma coisa com a coragem, né? Então, a coerência do sistema de comportamento está baseado na mútua visibilidade. Comportamento é uma coisa que o outro reconhece em você. É claro que você também reconhece em você, é óbvio, né? Porque você não é um alienado. Mas é o outro que faz o reconhecimento definitivo em você. É o outro que é capaz de dizer não. Ela de fato foi responsável nisso aqui. Porque na verdade dizer não demanda coragem, é o contrário, né? É o contrário do que parece. É muito mais difícil dizer não na vida do que sim. Não é não? Não quero ir no jantar na casa da sua tia, porque ela é chata e a comida é muito ruim. Quem tem coragem de dizer isso? Não tem coragem. Vai e come a comida ruim todo dia. Né? Porque faz um cálculo dizendo, não vou brigar com minha mulher por causa disso. Eu não vou brigar com meu marido por causa disso. Ele adora essa tia. A tia criou ele. Vou dizer para ele que a tia dele não sabe cozinhar, né? Que ele comeu comida ruim a vida inteira. Vou esculhambar com a experiência de infância que ele tem com raiva dessa tia. É muito difícil dizer não, né? Então, assim, a coragem de você se posicionar, isso também é uma coisa que se percebe cotidianamente, né? No ambiente de trabalho. Alguém que tem coragem de levantar a mão e dizer assim: não, fui eu que fiz isso. Eu que tomei essa decisão, né? Às vezes é mais fácil terceirizar. É muito difícil ser adulto. A discussão que vocês estão levando aqui é uma discussão que tem a ver com a ideia de amadurecimento. E amadurecimento é uma das coisas mais difíceis do mundo. Freud dizia que umas três pessoas conseguiram chegar lá. Assim, ele era um pessimista, claro. O amadurecimento é coisa difícil, né? De você, por exemplo, saber que às vezes você tem que tomar uma decisão. E essa decisão é difícil. Se o ambiente onde você estiver fizer sentido, então está se propondo uma cultura e você abraça a cultura e você é visível, você é valorizado porque abraçou, você consegue abraçar. Quer ver outra característica que vai ao coração do bem-estar? Que não é tão, parece não tão óbvia? Quando o sistema em que você vive, o conjunto de hábitos que você tem, propicia você ter imaginação. Você imaginar coisas.
você poder desenvolver ideias, você ser estimulado a propor ideias. Isso em todos os níveis da imaginação funciona. Ambientes onde você tem a impressão que não existe a possibilidade de imaginar nada, a gente entra em agonia. É um dos problemas das penitenciárias, onde toda a possibilidade de imaginação vai sendo retirada e ela é muito restrita. Então, a possibilidade de você imaginar coisas, imaginar mundos, imaginar práticas, propor coisas no ambiente que você está, produz bem-estar nas pessoas que ali estão. Quer ver uma outra característica importante? Os afetos. Os afetos são fundamentais. Cada vez mais a gente sabe que o ser humano responde à mudança de hábitos na medida em que ele se sente bem nessas mudanças de hábitos, em que afetivamente ele se sente bem, ele se sente cuidado e ele se sente capaz de cuidar dos outros. Essa é uma coisa, eu vi que tinha uma das tabelas que vocês apresentavam aqui, o tópico mais avançado tinha a ver com a interdependência, né? Que é, assim, aquela tabela bem clara, né? Bastante boa ela, porque uma coisa é quando você age porque está com medo que alguém está te vendo, né? A pior de todas é quando você é reativo só, né? Você está agindo a partir de estímulos quase paleolíticos, né? Pré-históricos. E o nosso mundo é um mundo que avança muito rápido. Isso é um problema para nós. E a gente tem que ficar atento. E isso gera sofrimento, hein? Não é que isso é uma festa, não. Ter que ficar mudando o tempo inteiro gera sofrimento. Mas é outro assunto. Não é nosso assunto hoje. É a segunda situação em que você só reage quando tem medo que alguém esteja te castigando. A terceira, que eu entendi pela apresentação, é onde a Dupont viu vocês, apesar de que vocês se viam na posição de independência, que tomam atitude por si só. E sendo que a última, que me parece que naquela classificação era melhor, a interdependência, em que você só não toma atitudes cuidando de você, mas você toma atitudes cuidando dos outros. Isso é uma das experiências de plano da discussão dos hábitos de afeto mais fundamentais. Isso a gente tem informação da pré-história, certo? Para vocês terem uma ideia. Eu acho importante, quando eu vou no mundo corporativo, falar com as pessoas de que elas não estão tendo ali uma experiência insulada, de uma discussão insulada de gente que está querendo resolver um problema. Você, na verdade, está inserido num processo muito maior. Você sabe que a nossa espécie, as fêmeas da nossa espécie, sofrem muito para dar luz, né? Até hoje. E sempre morreram dando à luz. Até ontem. E na pré-história morria a rodo. De bicho, não conseguia correr porque a barriga era grande, morria de dor, atraía predador com grito, com cheiro, né? Por isso que as fêmeas da espécie inteligente ficaram seletivas, porque as mulheres zonam com todo o ônus do ato sexual. O homem sai faceiro do ato sexual e vai embora, vai no cinema, né? O ato sexual todo, fisiologicamente, todo o ônus dele cabe à mulher, né? Por isso que a mulher acabou ficando, as mais espertas foram sendo selecionadas e elas ficaram cuidadosas. A espécie dá um salto no momento que a gente desenvolve aquilo que se chama de emotional bonds, quando o bando começou a tomar conta das grávidas e da prole. Por quê? Porque percebeu que se não tomasse conta das grávidas e da prole, o bando morria, acabava. Portanto, aquele nível de interdependência que era apontado ali na pesquisa de vocês, ele depende da variável do afeto também, não é só da variável da razão. Também depende da razão. A equipe funciona melhor quando você pensa na equipe. Mas os seres humanos não são seres só de razão, não. A gente é ser de afeto. E os hábitos mudam quando você também contempla a experiência dos afetos. E a experiência do afeto foi fundamental para a espécie sobreviver. Por quê? Porque quando você se preocupa com os outros, isso traz uma experiência de prazer junto. Aí que tá. Que às vezes a gente não percebe. Mas quem se preocupa, por exemplo, quem tem filhos, tem essa experiência. Ou quem tem irmãos.